isso. É como se eu estivesse passando num túnel. Vamos supor, o túnel do Rio de Janeiro. Só que não, é túnel natural. Lindo. Eu nunca fui nesse lugar. É tipo, quando a gente foi na praia secreta. É tipo aquilo, só que em outro lugar, em Ipanema, né? Onde duendes lindos. Se a gente ficar quietinho, os duendes podem aparecer. Se a gente também não polui as coisas, eles já aparecem. Mas se a gente polui, eles não vão aparecer. E tem fadinhas também, fadinhas coloridas. De todos os tipos, como a Tiki Rabel. São fadinhas lindas. É só a gente se acalmar e elas aparecem. Nós estamos em cima da Cachoeira Mel da Noiva. É bem difícil de chegar. Tem que tomar cuidado para não escorregar e não cair lá embaixo. E esse lugar é lindo e muito espiritual. Dá vontade de dormir aqui. Só que não, aqui tem muita água e pode deixar você mais assim, entendeu? Gente, nós viemos pra cá, nós estivemos lá em cima. É incrível. Agora que a gente vai dar pra ver o tamanho dela. É lindo, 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 lindo. Agora tem uma escada de gigante. Olha, gente, se vocês gostaram desse vídeo, deixe seu like e inscreva-se no canal.